A rebelião xiita realizou a manifestação no dia em que chega ao fim o ultimato dado para obter a renúncia do governo de Abdi Rabo Mansur Hadi e a anulação do recente aumento do preço da gasolina. O líder dos rebeldes de Ansarullah, Abdel Malek al-Houthi, convocou os partidários para um encontro de oração na região que leva ao aeroporto de Sana'a. Al-Houthi afirmou num discurso na quinta-feira que as negociações e manifestações devem prosseguir em consequência da ausência de uma resposta clara e suficiente às exigências. Ele já havia advertido que se as demandas não fossem atendidas até o fim do ultimato, os rebeldes xiitas organizariam outras formas de ação legítimas sem especificar quais. Milhares de pessoas participaram do encontro nas proximidades de Sana'a. De acordo com Al-Houthi, a manifestação marcou o início da segunda fase da escalada revolucionária pacífica. Os rebeldes não aceitam um recente aumento do preço da gasolina, que tem grande impacto entre a população do país pobre.